Oi, eu sou a acadêmica Giana Moraziana, do curso de Odontologia da Faculdade Pitágoras de Imperatriz. Eu vou defender o meu TCC com o tema Bruxismo na Infância, uma revisão de literatura. Eu tive como orientadora Mariana Machiori. Segundo Marie Petkevics, em 1907, o termo bruxismo foi enunciado pela primeira vez na literatura odontológica, em 1907. O bruxismo representa um transtorno involuntário e inconsciente de movimento, ou seja, é o ato excessivo de ranger e apertar os dentes. Desde então, o termo bruxismo ele vem se tornando cada vez mais comum na odontologia, sendo o bruxismo uma condição que pode desencadear danos ao sistema estomatognático. O presente trabalho busca responder quais os fatores responsáveis pelo bruxismo na infância. Objetivo geral: realizar uma revisão de literatura sobre o bruxismo na infância, específicos, conceituar o bruxismo, discorrer os fatores etiológicos responsáveis pelo bruxismo, expor os possíveis tratamentos para o bruxismo na infância. O bruxismo pode ser definido como contato estático ou dinâmico dos dentes em momentos não funcionais, sem propósito funcional e sem a consciência do paciente, causado por fatores emocionais e psicológicos, Bader et al. 2006. Também pode ser causado por fatores hereditários, genética familiar, ansiedade e estresse, mediante o ritmo de vida que as crianças levam. Neste sentido, o cirurgião dentista deve identificar os fatores etiológicos, reconhecer sinais e sintomas, principalmente faceta de desgaste, figura 1, hipertrofia muscular, limitação da abertura de boca, cefaleia, espaçamento da linha alba, Gaiba 2004. Clinicamente, o bruxismo ele tem diferentes níveis de desgaste da superfície dentária, podendo ser classificado como grau 1, quando há o desgaste apenas do esmalte, o grau 2, quando há a exposição da dentina, e o grau 3, como a gente pode olhar aqui na figura 1, que é o desgaste severo e exposição pulpar. Essa imagem eu tirei da fonte Sabatini, 2011. Dentre as modalidades de tratamento, segundo o Oxon 2000, destaca-se as placas oclusais, os procedimentos restauradores e os tratamentos ortodônticos, Lobeso et al. 2008. O tratamento ele pode ser específico também, de acordo com a alteração apresentada pelo paciente. Ainda há controvérsia entre os clínicos da melhor conduta terapêutica, considerando que o bruxismo ele é de etiologia multifatorial. Alguns autores alegam que o bruxismo infantil ele tende a diminuir entre 9 a 10 anos. Procedimentos metodológicos. Foi realizada uma revisão bibliográfica através das bases de dados PubMed, Lilex, Medline, Pireme, IBCT, BBO, Cielo, através das palavras-chave bruxismo, infância e parafunção. Após análise criteriosa, foram selecionados artigos, tanto na língua portuguesa quanto na inglesa, sem restrição quanto a período de tempo, para fazerem parte do trabalho e compor o corpo do texto. Diante do desafio que o bruxismo infantil impõe, conclui que é necessária a participação de uma equipe multidisciplinar para atuar sobre os fatores etiológicos e promover a melhor abordagem terapêutica que favoreça o desenvolvimento integral da criança. Este trabalho teve como referência os seguintes autores: Bader 2000, Gaida 2004, Lobeso 2008, Maciel 2006, Marie Petkevics 1907, Moresca 2016, Oxon 2000, Rodrigues 2006, Sabatini 2011. Eu quero aqui agradecer aos meus orientadores que me auxiliaram na elaboração do meu trabalho. Meu muito obrigado.